poluente. Por que que é um poluente? Porque é um lugar qualitativo. Porque chão da sala não é lugar de lasca de latas, né? Então não importa a quantidade. Então é poluente qualitativo. O que acontece? Quando eu pego esse enxofre e coloco aqui, eu fiz um equipamento com enxofre para poder queimar esse enxofre. E aí o que que acontece? Eu pego o enxofre, coloco ele no fogo, e aí a gente chama isso de a combustão do enxofre, tá? Aqui, ó. Tá? Ok? É a combustão do enxofre. Eu só vou botar aqui para poder... Eu vou precisar do outro. Quando o enxofre, ele pega... Ele sofre combustão rapidamente, tá? Se vocês forem ver, ó, já tem até um foguinho em cima dele. Esse foguinho já é a combustão do próprio do enxofre, tá? Eu vou colocar aqui nesse vidro e vou tampar. Quando eu tampo, esses gases, vocês estão vendo que está um pouco branco, né? Assim, está formando uma fumacinha. Essa fumaça é o óxido de enxofre, tá? É o SO2 e o SO3, tá vendo que a quantidade está aqui aumentando? Eu tampei, tá? Aqui eu botei água e uma gota de azul de bromotimol para mostrar para vocês que eu vou formar o ácido, né? E aí eu vou, né, chacoalhar um pouquinho o SO2 com a água, misturando. Eu já provoco a reação do SO2 com a água. Não é, é uma reação até simples, tá? Depois de um tempo, o SO2 ele se mistura com a água. Como é que a gente pode provar que essa solução que está aqui é uma solução ácida? Vocês lembram? A gente viu isso já nas aulas. Exatamente, né? Lembra do papel de pH? Qual é a cor que ele ficava quando encontrava uma substância ácida? Não, esse é fenolftalina. Vou ajudar vocês, né? O pH quando fica ácido, fica vermelho, laranja. Tá? Bom, eu só vou abrir lá por causa do gás que está aqui formado. Então eu abri aqui dentro de mim. Só para cair o ar. Tá, vai formar Tem um cheiro de um pouco de ovo podre, assim, se vocês querem ver. Vamos lá, Juliana. Mergulha o pH na solução para você ver qual é a cor que vai ficar. Ah, Juliana, você desvencilhou. Qual a cor que ficou? Vermelho, né? Então, obrigada. A gente demonstra que essa solução formada aqui foi uma solução ácida. Fizemos a chuva ácida no laboratório. E essa reação é que ocorre todos os dias. Quando se lança na atmosfera, é CO2. Né? Juliana, acontecendo nessa área aqui da Floresta do Congo. Justamente hoje é você tem a chamada o desmatamento para produzir, para fazer plantações. Você tem um problema seríssimo aqui, que esse desmatamento ele causa potencialmente a seca, né, na região. Você causa também a chuva ácida em si e também causa outro problema sério. São áreas que não têm uma... são países que não têm governos fortes. Então, o que acaba acontecendo aqui nessa região? Problemas sérios que poderão ocorrer pela chamada de chuva. Geografia, mas sempre tem questão de chuva ácida, ecologia, meio ambiente, como é que é, barbado, né? Porque é o momento, né? São as questões de momento, né? São as questões de momento. A gente não pode dissociar questão ambiental hoje dessas provas como Enem, vestibular, qualquer prova, concurso público,
tudo hoje cai em pelo menos uma única questão sobre questão ambiental. Por exemplo, o último concurso professor que teve agora domingo, professor do estado, caiu uma questão ambiental. Creio que em biologia e química também caiu questões sobre meio ambiente. Então é importante a gente estar atento a essas questões. E muito interessante é que vocês prestem atenção no seguinte. A gente está trazendo para vocês uma série de informações. Tá? Mas além das informações que vocês recebem, quase que passivamente, também na mídia e até em sala de aula, vocês desenvolvem um senso crítico. Vocês também passem a tentar perceber o quanto disso interfere na vida de vocês, o quanto disso realmente tem que ser levado em consideração e o que a gente pode fazer para tentar minimizar ou tentar diminuir, tentar recuperar do que a gente está causando de transtornos ambientais. E é mais ou menos a proposta que a professora Andréia quer falar para vocês, quer passar para vocês. Essa gotinha aí, a gente vai fazer uma interferência, a gente vai ter que fazer lá na porta do colégio, vai ser feita uma cortina das gotas d'água. E a proposta é a seguinte, vocês têm que colorir dos dois lados. Sendo que o seguinte, o que, que você pode trazer, qual é a sua contribuição para essa melhoria? Como que você vai escrever? Escreve no cantinho, em volta da água, e pinta os dois lados, como vocês quiserem pintar. Depois a gente vai fazer uma cortina, eu só vou colar a pontinha dela. Por que tem que pintar os dois lados? Porque ela vai ficar solta. E vai ser colocada lá na porta. Mas a cortina de todo mundo, de todas as pontinhas. Professora, tá. É para escrever só uma coisa ou pode ser várias? Você pode escrever de um lado só. De um lado só, a sua contribuição. Antes.